todo mundo fala que você é, né? Não, não foi, né? É o melhor professor dos Grace, da família Grace. Pelo menos então Aprendi com o melhor, né? é. Não tem, ele falou, o Rickson falou, outros tantos falaram, olha, o Rorion é o melhor professor. E isso eu, né, a gente não se conhece, mas eu observo muito nos seus vídeos e pela dinâmica, né, didática, tudo isso, né? Inclusive, aí isso me saltou muito quando você nasceu teu 10º filho e você fazia aqueles vídeos de como trocar a fralda. Meu, eu falei, isso, o Rory aplica jiu-jitsu em tudo. E aí o seu filho Renner falou o seguinte, que eu achei fabuloso. Ele falou, agora eu vou ter a chance de ver meu pai fazendo aquilo que ele fazia na gente. Eu achei isso fabuloso. E isso tudo é o Hélio Gracie ou é o Rory, mestre? Rapaz, eu, em termos de aula de jiu-jitsu, viu? Eu sempre fui muito. Eu acho que eu era o fã número um do papai. Porque eu ficava sentado há muitos anos, eu acho que mais do que ninguém, eu passei tempo assistindo o Hélio Gracie dando aula de jiu-jitsu. E eu ficava muito entretido pela aula que ele dava. Tanto que eu procurei copiar. Eu contava as mesmas piadas, dava os mesmos exemplos, entendeu? Desde garoto, que eu vi o papai contando uma história, dando aula de jiu-jitsu, eu ficava muito empolgado com a maneira que ele apresentava o jiu-jitsu. Então, isso me ensinou muito. A ser essa pessoa assim de procurar fazer tudo para ajudar o aluno, entendeu? Eu, mais do que tudo na minha vida, me considero um professor de jiu-jitsu e, como disse a vocês, tive a oportunidade de aprender com o papai uma maneira muito atenciosa para com o aluno, fazer tudo de maneira para você poder fazer aquele aluno melhorar de onde ele está. E aquela filosofia que ele dizia sempre, que não existe aluno ruim, existe professor bom e professor ruim. Mas o aluno está ali para aprender, ele está ali para ser guiado. Então, cabe a cada professor se desdobrar de qualquer maneira para fazer com que aquele aluno cresça, que ele melhore, que ele aprenda, que ele evolua, né? Então, eu aprendi muito com o papai em termos de aula de jiu-jitsu. Mas, quanto ao dia a dia, essas experiências com criança e tal, eu também tive um inputzinho, deu uma melhoradinha por minha conta também, com certeza. Ah, então esse negócio todo de dar água de coco no canudinho, É, esse isso. negócio, Tem isso é muita coisa que eu formal. criei por minha conta, por causa de necessidade também. Com 10 filhos, você tem que ser criativo, né, velho? Sabe como é que é?